Fim do sonho. O Independente deixou escapar a maior chance de sua vida. Disputar pela primeira vez a elite do futebol paulista. E bateu na trave. Por um ponto. Isso mesmo. Por um ponto, o acesso não veio. Os galistas lembraram na hora do gol sofrido aos 49 minutos do segundo tempo em Matão, através de Jardel, quando o placar era de 2-2. É bom lembrar que dos últimos 9 pontos, o time de Álvaro Gaia ganhou apenas 2, beneficiando os times que vinham logo abaixo lutando pelo acesso. O Galo enfrentou várias adversidades ontem no Estádio dos Amaros, mas caiu de cabeça em pé, enchendo o seu torcedor de orgulho, até por ser caçula da competição. Campo apertado, pressão da torcida, arbitragem muito ruim de Leandro Bizio Marinho e muita, mas muita cera do goleiro Paes. O começo do jogo do Independente não foi dos melhores. Os zagueiros batiam cabeça a todo momento e a falta de entrosamento entre os volantes e os zagueiros era nítida. Buracos na defesa eram visíveis, do que se aproveitou o Oeste para criar. O time da casa tinha no baixinho Lelê sua melhor figura em campo. 2 minutos depois deste lance, Wangler finaliza em cima de André Pastor. A pressão do time da casa era grande. O Oeste, que jogava pelo empate, perdeu seu meia Wagner Carioca, lesionado logo no início. Ivonaldo entrou em seu lugar. Aos 14 minutos, em uma jogada rápida de ataque do time da casa, Lelê serve Cristiano, mas Alisson, com muito vigor físico, consegue o desarme. Apenas aos 15 minutos, o Independente criou sua primeira chance, com Jonathan. Lelê continuava sendo o ponto de desequilíbrio do time de Roberto Cavallo. Incansável, ele dava um enorme trabalho à defesa galista. De falta aos 18 minutos, o baixinho cobra por cima. Até que aos 35 minutos, Vaguinho parte driblando a defesa galista e serve Wangler, que com extrema categoria coloca no canto de Marcelo Bonan. Oeste 1-0. E que barulho ensurdecedor nas arquibancadas. Os 900 ingressos colocados à venda foram vendidos. Parte do estádio estava interditado em razão de reformas para a Série B do Campeonato Brasileiro. Mas a alegria do time da casa durou apenas 1 minuto. Tempo suficiente para Cláudio Ralo receber na direita e cruzar para o gol de Júlio César, que substituía Romarinho. 1-1. Quinto gol do atacante em 23 jogos pelo Alvinegro. Como o empate não interessava, o Independente se arriscou mais ao ataque, mas deixou a defesa desguarnecida, apenas com Josimar. Desta forma, o Oeste criava um contra-ataque atrás do outro. Aos 42, Ivonaldo cruza na cabeça de Liger, que escora rente à trave de Marcelo Bonan. Aos 45 minutos, Liger aproveita um rebote de escanteio e toca para Wangler, que sozinho manda por cima do gol. Os 45 minutos finais tiveram um protagonista, o goleiro Paes. Alegando contusão, o arqueiro caiu 3 vezes em campo, ficando mais de 15 minutos sendo atendido pelo Departamento Médico do Oeste. Como diria Naldo Dias, ele enformigou demais. Álvaro Gaia começa a mexer no time aos 8 minutos com a entrada de Dodô. Enquanto isso, o goleiro Paes continuava fazendo cera. Aos 36 minutos apenas, o Independente por pouco não passa à frente do marcador com essa cabeçada de Alisson, defendida por Paes. Gaia saca o zagueiro Josimar para a entrada do atacante Juninho. Era o Independente 100% ofensivo, mas com a defesa escancarada. Alemão arrisca de fora da área e Paes segura. O Oeste descia várias vezes em bloco, com 3 homens de frente e apenas um defensor galista, porém não sabia aproveitar. Aos 46, Xandão recebe e bate forte. Paes se estica todo para mandar a escanteio. O Galo jogava na área do time da casa. Até que aos 47, em um contra-ataque bem executado pelo Oeste,
Lele invade a área e Dodô tenta o desarme no carrinho. O árbitro Leandro Bizio Marinho marca a penalidade máxima, gerando muita reclamação dos galistas. Por já ter recebido o amarelo anteriormente, Dodô é expulso de campo. Júnior Negão, que tinha acabado de entrar no jogo, desloca Marcelo Bonan, fazendo 2-1. O árbitro dá 10 minutos de acréscimo, mas poderia ter dado muito mais. Aos 50 minutos, Juninho levanta para a área. Xandão ganha no alto do goleiro Paes. Igor Mineiro completa de cabeça. O gol é anulado, pois o árbitro enxerga a falta do zagueiro no arqueiro. Outro lance bastante duvidoso. Até que aos 52 minutos, após escanteio cobrado por Alemão, Jonathan, livre de marcação, desvia para vencer o goleiro Paes. 2-2. Foi o 10º gol do atacante em 19 jogos pelo Galo. Quando o Independente acreditava no gol de acesso, a ambulância precisa deixar o estádio para atender um dirigente do Oeste que estaria passando mal. Os mais de 10 minutos de paralisação esfriaram por completo o Galo. No retorno do veículo ao campo, ainda restavam 4 minutos. Em todos eles, a bola rondava a área do Oeste, mas o gol não saía. O Independente apertou o rival até o apito final, mas não dava tempo para mais nada. Fim de partida no Estádio dos Amaros, Oeste 2, Independente 2. Fim do sonho do acesso. Os galistas desabaram em campo. Muitos foram às lágrimas. Houve também muita confusão após o jogo. O clima não foi dos melhores, como já era esperado. O Independente encerra sua participação em sua primeira Série A2 na sexta colocação, com 35 pontos ganhos. Foram 19 jogos, 11 vitórias, 2 empates e 6 derrotas, 29 gols marcados e 25 sofridos. André, fim de campeonato. Saldo positivo para o Independente, né? Ah, com certeza. Como eu já te disse, Denis, antes dessa entrevista, a gente, independente do resultado que ia acontecer aqui, a gente iria voltar de cabeça erguida. Foi o que a gente fez um pacto lá, porque eu acho que não só nós, a parceria, estão todo mundo muito orgulhoso, a cidade de Limeira tem que estar muito orgulhosa, porque para quem duvidava, o Independente veio para ficar na elite do futebol paulista. Por um detalhe, por situações, falha nossa também, não subimos esse ano, mas a gente veio para ficar na elite do futebol. Então está todo mundo de parabéns, a gente tem que se orgulhar mesmo, toda a equipe, a parceria, o Independente de Limeira, os jogadores, está todo mundo de parabéns. Obrigado vocês por tudo também, a gente teve junto nesse campeonato, pode esperar que ano que vem a gente vai estar preparado para subir. O trabalho ao longo do ano foi muito bom, foi um ano vencedor, a torcida viveu um momento de magia, viveu uma expectativa muito boa de acesso e nós alimentamos essa esperança, infelizmente não deu. Por uma série de circunstâncias que ocorreram, até acho que o árbitro não teve tanta interferência no jogo, talvez por problemas, sei lá, que é inexplicáveis agora, e falar de cabeça quente, normalmente você nunca fala tem a melhor solução, a melhor saída. Mas está de parabéns a todos. Peço desculpa à torcida. A torcida apoiou, acreditou o ano todo. A gente fica contente pelo trabalho e o incentivo e apoio de todos. Mas infelizmente não deu. Quem sabe no próximo ano a gente pode chegar e alcançar alguma coisa melhor. A intenção da diretoria é continuar com a parceria, estender o contrato, ficar? Qual que é o planejamento na visão da diretoria? Sim, a parceria, o contrato com a parceria vai até o ano de 2017. Depois disso a gente poderá sentar e vir a fazer uma renovação, até porque havendo interesse, o interesse tem que ser bilateral, né? Não unilateral. E até porque o Independente precisa da parceria, a parceria precisa do Independente, como eu disse. É um interesse mútuo de ambas as partes e havendo interesse por parte do Conselho Vitalício, dos diretores e da parceria, poderá haver uma renovação até interessante, desde que haja um consenso por parte de todos. O planejamento agora é o Sub-20, né? Campeonato Paulista. Temos a Copa Paulista do profissional, já preparando para a 2 do ano que vem, né? E é esse o planejamento, não mudou nada, não muda nada. O que o time fez nesse campeonato é digno de parabéns, né? Os jogadores, a comissão técnica, foi tudo muito bem, está todo mundo de parabéns. Nós estamos animados agora para ir para a Copa Paulista e depois para a 2 do ano que vem de novo.
O senhor disse no rádio, na entrevista, que o contrato vai até 2017, mas pretende fazer uma conversa aí com a diretoria para ver se segue ou não. Fala um pouco sobre isso. Na verdade, nós tivemos algumas dificuldades aí esse ano, já desde o ano passado, né, em função de algumas dissidências dentro da própria diretoria, né, de expor muito algumas opiniões que cabem a torcedor e não a dirigente em rede social. Isso atrapalha muito, né, o trabalho como um todo. E atrapalha mesmo, atrapalha dentro de campo, atrapalha na comissão técnica, atrapalha no relacionamento com a torcida. Então, precisa ser revisto tudo isso. Nós temos que partir agora com profissionalismo, não só da arte da bola, mas também do Galo. Tem que ser uma coisa mais profissional, mais séria, né? O investimento não é barato, é alto, e precisamos reconversar tudo.